Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do Forex Social. Estamos começando mais uma semana, domingo, dia 20 de novembro, lá na Austrália, lá na Ásia, já é dia 21, né? Já abriram os mercados, acabaram de abrir. E vamos começar mais uma semana, começar mais um dia do projeto Trader Tranquilão. Queria só comentar com você que eu estou muito feliz que semana passada a gente lançou o curso de Forex. Foi um trabalho longo, de vários meses preparando esse curso. Lançamos, foi um sucesso o lançamento. Agradeço a você que já se inscreveu, já começou a fazer o curso. E para você que não adquiriu o nosso curso ainda, eu te falo que você está perdendo. Está muito bacana. Amanhã vão ser lançados mais dois módulos bem legais. E você está perdendo, só isso que eu tenho a te dizer. Então, vamos começar o nosso trader tranquilão aqui? Vamos começar fazendo a nossa análise tradicional. Como é final de semana, vamos começar rapidamente aqui no semanal para a gente ver o que que está acontecendo. Bom, de cara a gente já vê aqui esse claro e fortíssimo movimento de queda do euro, né? Nessa semana que passou, assim como na semana anterior, depois que foi a semana da eleição, né? Então, a semana passada a gente viu que foi de fortalecimento do dólar em relação a todos os pares, praticamente, né? Do dólar americano. E o euro tá aqui nesse nível, que é um nível importantíssimo, né? Por quê? Porque ele pega essa trend line que tá aqui diagonal em vermelha, e também esse nível horizontal que funcionou de suporte aqui e aqui, né? E está nesse momento testando esse suporte. Procede? No semanal é isso, a força totalmente de venda, totalmente de bull, de desculpa, bearish, né? Força vendedora dominando o mercado. Podemos ver uma retração sim, porque já teve uma força muito grande. Quando o preço se movimenta muito no sentido, é possível ele ter retração. Se a gente for lá no diário, olha só, olha o tamanho desse movimento de queda aqui. Foram, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 dias de queda, né? 3 aqui, 4, 5, 6, 7, 8. Exatamente. 10 dias de baixa consecutivos. Um losing streak, né? Do euro. No diário a gente vê que tá dessa forma aqui, rompida a trend line, a priori, né? E pela nossa estratégia, a gente tem que permanecer, né? Lembrando que o trader tranquilão, esse projeto, a ideia é executar uma estratégia, não que ela seja a melhor ou a pior estratégia do mundo. O mais importante aqui é essa prática de executar uma estratégia com uma gestão de risco certinha, não é isso? Então, nossa estratégia manda a gente continuar. Na semana passada a gente começou a andar com o nosso stop loss para o lucro, respeitando a média de 20, né? Se a gente vier aqui no nosso euro no diário, a gente vê que que o nosso stop loss já está aqui no break even, no caso desse par, e respeitando um pouquinho esse nível aqui, né? Então, beleza, próximo par. Então, nesse par não temos nada que fazer, estamos comprados. Nossa situação de momento de euro dólar 325 pips no positivo, o que nos dá 32 dólares esse par nesse momento. A retração ainda é possível, mas o sentimento ainda é de venda, né? De um modo geral no mercado até segunda ordem. Dólar e yen no semanal, vamos ver aqui que a gente assiste. Pequenas, ironicamente, né, velas verdes, que são na verdade velas bem fortes, mostrando bastante poder. O preço rompeu a média de 100 e de cento e pouquinho, rompeu esse nível horizontal, né, e parou aqui. Eu já falei disso no diário outro dia, mas no semanal eu vou afastar aqui para a gente ter uma visão mais geral, né, do que está acontecendo. Então, nesse momento é isso aqui. O preço teve esse forte movimento. Muita gente vai estar, como a gente já comentou, esperando essa retração aqui. Mas pode ser que o mercado essa semana continue subindo. Vamos ver o que que o mercado vai fazer, né? Nós não queremos adivinhar nada. Vamos só
ficar atento. Qual que é o nosso critério? No diário, se virmos duas velinhas vermelhas Hakanashi, nós fechamos a nossa trade. Não é isso? Nosso stop loss dessa trade também está no lucro. Se a gente vier aqui, a gente vê que nós estamos com stop loss no lucro. Esse stop loss ele até nem está respeitando a média de 20. Mas se você pensar aqui, se é o diário, você tem, né? Nós temos que podemos ter um forte movimento aqui. E quando, provavelmente quando a média chegar aqui, o preço chegar nesse stop loss, a média já vai ter passado por ele, né? Próximo par no semanal, vamos lá, é a Libra. A Libra tem novidade, hein? No semanal, olha só, na semana passada ela mostrou queda. É um par que ficou, conseguiu resistir um pouco à força do dólar, mas por fim ela sucumbiu também, né? Se a gente for lá no diário, a gente vê que o preço, olha só, ele caprichosamente rompeu o nosso stop loss e depois foi rejeitado. Se a gente vê aqui na Libra, ó, lá no de 4 horas, por exemplo, eu vou colocar aqui VIN Options, Deal Map, tirei VIN Options, Deal Map para ver se ele aparece aqui. A nossa trade, onde que ela pegou no stop loss? Deixa eu tirar o zoom aqui. Tchunki, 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 tchunki. History. Se a gente vê na história aqui, ó, já apareceu essa trade aqui. Ela foi fechada aqui que estava o nosso stop loss, né? Não lembro exatamente onde que estava, porque ela foi aberta. Era para ele estar mostrando aqui nesse deal map, mas não tá. Ela foi aberta, vamos ver lá. Entry price 2463. 2463 foi aberto por aqui assim, né? Estávamos, só que foi comprado aqui assim nesse momento, se não me engano, né? A gente estava comprado e o preço bateu no stop loss. É isso que importa para nós. Se viermos no diário, no Hakanashi, o nosso sistema manda vendermos esse par, tá? Foi bem ruim essa questão de bater o nosso stop loss sem romper essa trend line de alta. Porque ele pode respeitar e voltar a subir, né? Mas nossa estratégia manda vender, por quê? Porque o preço rompeu a linha amarela e vem e inclusive ele fechou abaixo dela na semana passada, né? No, no na sexta. Desculpa. Então temos que vender. Por mais que podemos nos sentir que estamos seguros com essa trade, que ele vai respeitar aquela linha ali, que o dólar já se fortaleceu demais nos últimos dias, que enfim, mas a estratégia manda vender, a estratégia não tem nada a ver com isso. Ah, e você vai reparar aqui, olha só, que eu mudei uma coisa. Antes aqui ficava aparecendo 1.000 que eu ia vender, que é a mesma coisa que 0.01, que é um microlote, né? Vou te mostrar aqui, só para você não ficar perdido. Se a gente vier aqui em Forex, tem aqui a opção aqui, ó, essa rodinha aqui, que aqui, ó, que a gente quer usar lotes ou unidades. Se eu colocar unidades, se eu ver aqui, vai ser, tá falando que eu vou estar vendendo 1.000 libras, né? 1.000K. Que é a mesma coisa que falar que eu estou vendendo um microlote, tá? Eu vou deixar assim que é o mais comum das pessoas usarem, então eu vou voltar para essa forma e vou vender logo, parar de falar e tchum tchum entrar no mercado conforme manda a nossa estratégia. Vou lá para o nosso gráfico de 1 hora, desculpa, de 1 dia. Nossa posição está aqui. Eu vou vir nas configurações dela e vou colocar aqui o stop loss menos cento e poucos pips, mas como nós queremos. Menos 1,5% da nossa conta no máximo. Vou aqui mudando manualmente aqui a posição até chegar no 1,5 que está aqui, certo? Olha lá, nós vamos arriscar. Nosso stop loss representa 1,5% da nossa conta, tá? Protect. E vamos ver onde é que vai ficar esse nível aqui no gráfico, esse nível de stop loss. Então é isso, entramos vendido. Deixa eu dar um zoomzinho aqui. Entramos vendido e nosso stop loss está aqui. Tá até ok, né? Porque o stop loss ficou acima desse nível aqui, acima dessa da média, acima dessa da máxima do último dia, né? Que foi sexta-feira. Então tem um nível lógico aí, né? A gente não pode aumentar por causa da nossa estratégia, mas coincidiu de ter um nível lógico e basicamente é isso. Basicamente tá nesse momento aqui de que
A gente já falou algumas vezes, né? Inclusive, se você acompanhou nossa estratégia do caçador de ondas gigantes, que ela é uma estratégia que é inclusive gratuita para quem compra o nosso curso, você vai reparar o quê? Opa! Gente, não estou conseguindo usar a ferramenta de elipse. Ah, porque eu tenho que fazer assim, ó. Tchum, tchum. Ó, é um momento de até podia não precisa desse círculo não. Tá claro aqui, mas pode, vamos para uma vela de mais próxima de 4 horas, tá? Fui para de 4 horas e tem esse triângulo que é uma espécie de um triângulo aqui, né, que é essa trendline e essa de baixo aqui, ó. Aquela de alta e essa de baixa de certa forma, né? A gente pode estender aqui assim. Correto? Então o preço vai se decidir. É um par que ficou mais indeciso durante a semana passada. E o que que a gente gosta de ver? A gente gosta de ver essa trendline de alta porque se ele romper. Porque se ele romper, ele tem aqui, ó. Pode vir buscar até esse nível que foi essa mínima aqui, que dá 400 pips que nós estamos falando, né? Ou se ele vier aqui, nós já temos perto dos 200 pips. Nós já temos nossa relação risco-recompensa de 2 para 1, por exemplo, próximo dos 300 pips. Tem espaço para ele descer se ele for, certo? Alguns comentários. Eu podia ter esperado um pouco mais. Olha o tamanho do spread que eu peguei agora. Isso é uma coisa que nós estamos operando numa das melhores corretoras do mundo, tá? Mas isso é o mercado de verdade. Domingo à noite, acabou de abrir, nós não temos nem Tóquio aberto ainda, né? Japão fechado, nós temos acabando de abrir, começando a semana, uma semana que a semana passada foi bem doida, começando Austrália e Nova Zelândia. Então, a liquidez é baixa, você tem poucos bancos, pouca gente negociando, por isso o spread sobe, tá? Ainda mais na Libra, se a gente. Se, o euro-dólar deve estar um spread um pouquinho menor. Quer ver? Vamos ver o euro-dólar agora. Euro-USD. Olha lá, tá um spread de um pip. Tá? Um spread ótimo. Agora, a Libra tá com esse spread que chega a ser ridículo, tá? Eu não teria, talvez, entrado na trade se eu tivesse visto esse spread. Poderia esperar um pouquinho que eu teria um preço parecido, mas enfim. Como também o nosso stop loss é de 150 pips, quase, isso não é o que vai mudar. Mas tá. Aqui, ó, o spread está visível no. Não, eu ia falar que está no gráfico de uma hora, mas aí já é demais, né? Mas aqui, se eu for no de 15 minutos, provavelmente a gente já consegue. O spread já está baixando, ó. Já baixou para 7. Ainda não dá para ver. Vou para o gráfico de 5 minutos para a gente poder ver o spread, ó. Tempo real. 3 minutos agora. Olha o tamanhozinho do spread num gráfico de 5 minutos. O spread é a distância entre essas duas linhas, né? A linha que se eu for comprar, eu vou comprar por esse preço aqui. Se eu for vender, eu vou vender por esse preço aqui. A diferença do bid e do ask, né? Então tá um spread. Se você for operar 5 minutos, é impossível você operar com um spread desse tamanho praticamente. Mas isso é o um mercado como ele é, tá? Tô te falando, isso é uma corretora britânica, então eles têm muitos provedores de liquidez em Londres, mas o momento do mercado agora, nesse minuto, agora, 8h20 da noite, é esse. Não tem liquidez. Correto? Mas vamos lá. Vamos continuar. Nas próximas a gente presta mais atenção nisso antes de abrir para não pegar um spread desse. Mas a tendência é que esse spread diminua, né? E vamos ver para qual lado que diminui. Tomara que diminua para o lado que a gente quer, que é o lado de venda, né? Que essa linha desça e não essa linha suba. Mas isso aí nós vamos ver o equilíbrio do mercado. Bom, próximo par é o dólar australiano, que se viermos no semanal, também foi um par que ficou, olha só, tem aquela questão da trendline, tá vendo? Aparecendo com a Libra. O dólar australiano ficou resistindo. Se a gente vier no diário, ele resistiu mais que
o yen e o euro contra o dólar, mas chegou uma hora que ele rompeu, né? Se a gente vier na vela normal aqui, a gente vê que já estava querendo aqui na semana anterior e na semana passada rompeu e já rompeu um nível inteiro e já foi e ficou inclusive abaixo desse nível de suporte que ele está meio como resistência aqui agora, tá? No diário também, tá vendo? Um forte movimento de queda. A estratégia manda continuarmos com a trade aberta, né? Não tem nem que questionar. Podemos ver aqui o nosso stop loss, faz sentido movê-lo um pouco. A gente pode garantir uns pipzinhos a mais aqui, ó, respeitando a nossa média, né? Inclusive, nós já podemos até mover para o break-even aqui, ó, essa trade tirar o risco da mesa. Beleza? É isso. Ops. Vamos aqui agora para o Eurien. Eurien, no semanal, o que que a gente vê? O Eurien, ele tá, veio nessa descendente e está talvez invertendo uma tendência, né? Nós estamos vendo talvez uma saindo de uma tendência de baixa para possivelmente para uma tendência de alta. Saberemos. Semana passada foi uma alta interessante. Tá chegando nesse nível aqui essa semana, então vai ter esse desafio desse nível aqui, né? E vamos ver aqui no diário se ele consegue se sustentar. Abriu com um gapzinho no mercado aqui interessante hoje, ó, do euro se valorizando. E se a gente for lá pro de 4 horas, provavelmente a linha de 20 já está acima da linha de 100, ó. Nós já está mais claro uma possível tendência se formando aqui. Mas tá vendo? Aqui ela teve acima e desceu. Ela pode, enquanto o preço está andando de lado, igual a gente viu mais para trás aqui, olha só, a linha fica lá assim, ó. Esse é o momento que é ruim para nossa estratégia, o preço ficar fazendo isso aqui. Porque a gente quer que o preço ande para a gente poder ter o nosso lucro, né? Se ele ficar aqui, ele vai inverter, vai pegando stop loss quase toda hora, ou vão ter um lucro pequeno. Igual a gente teve quando a gente entrou nesse par lá no começo, né? Nos primeiros dias, você deve estar lembrado. Enfim, vamos lá. Diário, Hakanashi, manter aberto. Stop loss desse par, ele já também está no break-even, já está no 0 a 0. Já podemos até subir ele um pouquinho aqui, respeitando a linha da média móvel. Né? Respeitando alguns níveis aqui, ó, eu vou colocar abaixo dessa mínima aqui, mas ainda acima e abaixo dessa trend line de alta aqui. Tá? Então é isso, vamos deixar fluir. Certo? Queria abordar mais um assunto aqui hoje, antes de acabar esse vídeo, sobre custos operacionais com Forex. Foi um comentário que um colega nosso deixou, um aluno, né, deixou num vídeo. E eu vou passar rapidinho, só dando uma ideia. Ele perguntou quantos por cento que os custos e taxas eram das operações. Tá? Primeiro é importante você saber que tudo é relativo, né? Assim, então eu vou responder em relação ao projeto Trader Tranquilão. Por quê? Porque se você está negociando e tendo um lucro médio de 100 pips, o seu spread de 2 pips representa uma coisa em 100 pips. Agora, se você está negociando 10 pips, fazendo trade ganhando 10 pips e pagando 2 pips de comissão, isso já é um percentual diferente da sua operação. Procede? Ficou claro? Só que, então isso quer dizer o quê? Quer dizer que quanto maior a quantidade de pips você ganha, percentualmente menor é o seu custo operacional. Tá? Porque seu custo operacional, ele é o spread e, em alguns casos, em função do volume. Quando você opera uma conta do tipo SN. No entanto, vale observar o seguinte. Quanto mais tempo você fica com uma operação aberta, mais você vai pagar de taxa de rolagem ou de rollover, que é aquela taxa que é pagada todo dia à noite, quando fecha Nova York.
ou você pode ganhar um pouquinho dependendo do par. Tá certo? Então, às vezes, o day trader ele pode ter essa vantagem. Ele paga um percentual maior de custo para cada trade dele. Vamos supor que ele está sempre fazendo ali 20 pips. Ele está pagando percentualmente, o custo dele por operação é maior. Mas, no entanto, ele não fica pagando taxa de rolagem por ficar com a operação aberta. Tá certo? Então, em termos práticos, eu vou mostrar algumas coisas aqui. Vou lá para o site da FX Pro, que, como eu falei, é uma das melhores corretoras do mundo e é a corretora que a gente negocia. Você vê que ele te fala o seguinte: ele te fala primeiro que você tem diferença e você tem que entender que você tem conta com que você tem spread variável e que a média do spread é 1,4, igual ele está falando. E você não paga comissão. E você tem o tipo de conta que a gente gosta, que é o CTrader, que é a conta SN deles, que você tem um spread zero, mas você paga uma pequena comissão. É como se aqui eles embutissem a comissão no spread, tá? Na conta do MetaTrader. Seu spread vai ter sempre no mínimo um, porque esse um é tipo um pip de spread que a corretora está ganhando. A corretora tem que ganhar de alguma forma, né? Então ela põe a comissão no spread. E aqui você paga a comissão pelo volume. Tá? Então o custo é esse. E também tem o custo que é chamado de swap ou de rollover, que é esse custo à noite. E ele tem uma calculadora para isso, que eu vou te mostrar. Tem esse link aqui, que eu vou estar aberto aqui. Então, o que que é? Se você está com euro-dólar, sua conta é em dólar, e você está com um microlote aberto igual a gente está. Se você tiver comprado no euro dólar, desculpa, tá, minha garganta tá um pouco seca. Comprado, que é o long, você paga 0,05 por noite. Se você está vendido, você paga 0,01. Você ganha um centavo por noite, tá? Isso é de rolagem. E o preço da comissão tá aqui, ó. Preço da comissão é 45 centavos de dólar por 10 mil, tá? Que é um mini lote. Em termos práticos, vamos lá para o Trader Tranquilão para a gente ver os custos da nossa operação. Vou voltar para o Google Chrome. E vou lá aqui, ó. Vamos pegar uma operação aqui, que é, por exemplo, o euro-dólar. Tá? Euro-dólar. Essa é uma operação que a gente abriu ela aqui. Então nós estamos com ela aberta. 2, 3, 4, 5, 6, 7 dias, tá? E todo passo, se você vier aqui, se você vier esse aqui, ó, eu vou procurar o euro dólar. Se você colocar o mouse em cima aqui, ele vai te mostrar ali, ó, tá vendo? Tem as caixinhas, uma, duas, três, quatro, cinco caixinhas, digamos assim, com várias linhas. Tem ali lot size, pip position, tem ali swap long. Se você for long, você paga aquilo. Se você for short, você paga aquilo. Se você comprar, você paga 0,49 centavos por noite. E se você vender, você ganha 0,094, tá? Mas isso é para um lote cheio. Correto? Em termos práticos aqui, olha o nosso aqui, o euro-dólar, ó. Euro-dólar, nós estamos, como eu falei aqui, ó, 2, 3, 4, 5, 6, 7, praticamente uma semana aberta. O nosso custo de swap não tem custo, tem ganho, porque a gente está vendido. Então dá um centavo, porque aqui nós estamos. É o seguinte, olha só. Eu vou colocar. Olha lá. O swap short, ele, é aquilo ali, 0,094 para um lote. Nós estamos com um micro lote.
Nós estamos com um valor que é 100 vezes menor, né? Um lote cheio é 100 mil euros. E nós estamos vendidos em 1.000 euros. Então nós estamos com 100 vezes menos. Então a gente vai pagar 100 vezes menos de swap. Certo? Então, de forma resumida, a gente vê aqui, ó, o custo dessa operação em swap. Nós pagamos, até agora, nós recebemos um centavo, né? Comissão, nós pagamos 5 centavos quando abrimos e vamos pagar 5 centavos quando fechar. Ou seja, um custo total de 10 centavos de dólar, mais ou menos, nessa operação. Que pode ir diminuindo à medida que a gente ficar com ela aberta, porque esse aqui é um swap positivo para nós. Tá? Uma trade que nós estamos aqui com um custo mais elevado é o Euriem. Por quê? Porque o Euriem... O Euriem... Quando você está comprado nele, que é o swap long, igual nós estamos, você paga 35 centavos por noite num lote padrão. No microlote, a gente paga 100 vezes menos que isso. Né? Mas somando, de todos esses dias que nós estamos abertos, nós entramos nessa trade, vamos ver que dia aqui, deixa eu dar um zoom aqui para poder achar o dia que a gente entrou nessa operação aqui. Foi aqui, ó. Entramos nessa trade aqui, então nós estamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 dias abertos, né? Deixa eu ver aqui, Euri, abertura, dia 27 de outubro, ó. 26, 27 de outubro, é isso mesmo. Tá? Então por isso que já chegou nesse valor aqui, tá? Esse é um par que você paga... Swap, seja aberto ou seja fechado, ó, seja comprando ou seja vendendo, tá certo? Mas e o que que isso representa? Olha só, hoje o nosso lucro bruto seria 25 dólares, ó, 26,33. Então, somando o que a gente pagou de swap mais comissões, ele está dando quase um dólar, que é exatamente a diferença da coluna do bruto para o líquido aqui. Tá vendo? É um dólar, ó. A gente pagou um dólar de custo. Esse é o custo total da nossa operação. Não tem nenhum custo embutido, escondido. Não. Essa operação, o custo dessa operação aqui é um dólar. Mas o spread que a gente pagou, a hora que abriu, mas ele já pagou, já foi pago quando o preço andou. Né? Vale lembrar isso. Então, para poder saber qual conta que é melhor, uma conta que você paga comissão ou que você paga um spread maior, um spread de um pip, por exemplo. A minha resposta é o seguinte: aqui você paga 10 centavos de custo de comissão, tá? Um pip dessa operação vale quanto? É só você pensar isso. Tá? E em alguns casos pode valer mais a pena uma coisa, em outros casos vale mais a pena a outra. O que eu gosto de operar e acho mais interessante é a conta do tipo SN, que você tem um spread menor. Tá? Vamos ver aqui se o nosso spread da Libra já diminuiu. Tá? É próximo de 7 pips ainda. Quando, assim que toque eu abrir, que é daqui a uns 20 minutos, esse spread com certeza já vai diminuir. Mas bom, espero que eu tenha explicado um pouquinho disso. Esse post me deu uma ideia para fazer essa semana. Algumas coisas antes. Primeiro, se você quer saber de onde que vem esse valor, por exemplo, se a gente tiver a Libra aqui, olha lá o swap long e o swap short. Tá? Se a gente ver aqui, ó, o dólar australiano. Olha esse aqui, ó. Swap long e swap short. Esse aqui tem swap long positivo. Então, se você está com o dólar australiano comprado, toda noite você vai pingar uma mixaria lá na sua conta. E de onde que vem esses valores? Se você quiser entender de onde que vem esses valores,
Isso está explicadinho, detalhadinho no nosso curso. Tá? Então vale a pena você dar uma olhada lá, se você já é aluno. E outra coisa que eu falei que essa semana eu vou falar um pouquinho é sobre outros tipos de custo que tem no Forex, que são os custos de transferência, de depósito e saque, que é um custo que às vezes as pessoas não pensam. E nós vamos avaliar um pouquinho ao longo dessa semana esse custo, tá? Mas bom, por hoje é isso. Mais uma vez eu te agradeço por assistir os nossos vídeos do Projeto Trader Tranquilão, os vídeos do canal Forex Social. Não esquece de assinar o nosso canal se você ainda não é assinante, de curtir e, obviamente, nos ajudar adquirindo o curso, que se você gosta do nosso conteúdo, você vai gostar muito do curso e você vai nos ajudar muito adquirindo o curso a poder continuar fazendo esses vídeos que você tanto gosta. Tá certo? Então, é isso aí, um abraço para você. Continuamos, o Trader Tranquilão tá aqui com, se a gente fechasse todas as trades, ele tava com o equity no positivo, né? Você pode acompanhar o desempenho entrando lá no site do Forex Social e procurando lá o Trader Tranquilão. E é isso aí, um abração para você e até amanhã.